Salve, salve galera, seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui no nosso canal e hoje o vídeo é Subway Surf. Ô galera, eu ganhei, de pontuação eu ganhei o evento passado. Mentira. Pontuação eu ganhei o evento passado, galera. Bora aqui, né? Galera, vocês viram que eu ia pegar o foguete? Eu abaixei ele porque eu recomendo. Esse negócio que eu peguei aqui, essa caveirinha roxa, é as coisas da caçada sazonal. Então eu recomendo vocês pegarem quanto tiverem, vocês pegarem. Até porque corre chance de você ganhar um personagem, entendeu? Então eu recomendo aí vocês pegarem. Que é igual eu vou pegar esse negócio aí que eu acabei de pegar, galera. Ah, que isso? Deixar o negócio mais rápido que tudo agora também. Pra passar recorde. Não, agora eu me ferrei. Putz, grila. Tive que morrer, né, galera? Como é que eu ia controlar um bicho daquele jeito? Consegui controlar, só que ele tava muito rápido. Ah, véi. Que raiva.
Galera, o Subway Surf autorizou. Eu acho que é a atualização de Halloween, se eu não me engano. Ó, galera, aqui eu esqueci de falar pra vocês, mas a série de Super Bear Adventure eu não vai ter mais vídeos, viu? Não vai ter mais vídeo de Super Bear Adventure aqui no canal. Dava pra eu ter feito uma burla ali, só que eu não fiz. Eu tô muito rápido. Ah! Joguei pra caralho nessa partida. Ah, velho! Os personagens tudo pago! Não! Calma!
Galera, então, tamo junto, valeu, nós falou. Ah, galera, então tamo junto, valeu, nós falou e fui!